João Martins, tenho 25 anos, danço há uns 12 anos, por aí. Comecei com 12, estou ruim de conta agora, meu Deus. Comecei com 12 anos no projeto Fica Vivo, em Santa Luzia. Comecei dançando já o estilo pop, onde eu treinava, era mais predominante o estilo break, então treinava um pouco também desse estilo. Mais pra frente que eu comecei a me aprofundar no estilo pop, com Black Art, que eu comecei a dançar já junto com ele, é uma grande referência. Faço questão de dizer o nome dele. A gente tem essa questão de reverenciar os mestres e ele é um grande mestre. E aí, desde então, eu continuo pesquisando. Hoje eu atuo já dando aulas de dança desde 2016. Hoje eu sobrevivo de dança, sobrevivo mesmo, tento viver, sobrevivo de dança. E a dança é isso, está presente na minha vida, assim, já desde criança. Mesmo antes de dançar, eu já sempre vi os clipes e foi daí que eu comecei a dançar, né, vendo Chris Brown, Michael Jackson, e foi daí que surgiu o meu interesse. E hoje em dia eu continuo dançando, é o meu ganha-pão de cada dia, e é o que eu sei fazer, não sei ficar sem, e é isso. You gone and stuck in.